Lagarto em conserva, delicioso e perfeito para você comer com qualquer coisa que você queira. Pois é, usa a imaginação. Com o que você vai comer? Com pão? Ótimo, maravilhoso. Aqui, pessoal, nós temos, ó, 1 quilo de lagarto. Começamos aqui a temperar, ó, com sal. Então, eu coloco o sal nessa parte, jogo aqui na beirada, passo a mão, viro o outro lado, sal de novo. E pimenta do reino também. Dá um tapinha aqui, vira o outro lado, pimenta também. Pessoal, aqui eu tenho uma panela de pressão, já liguei o meu fogo em fogo alto. Vou colocar aqui o azeite. Azeite é a gosto, tá bom? Então, vamos dar uma mexidinha e vou deixar aqui esquentando por 1 minutinho. Pronto, o óleo já esquentou. Eu vou pegar essa parte aqui, pessoal, do lagarto, que tem a gordura. E é essa parte que eu vou colocar aqui, ó, embaixo. E aqui, ó, com a ajuda de uma colher, eu vou selar essa parte de baixo, depois vira para estar selando a outra de cima. Pronto, aí deu uma seladinha já na parte de baixo, você vai pegar, ó, e vamos virar. Aí, ó, tá vendo que bonitinho, ó? Cheirinho já tá bom, pessoal. As duas partes já foram seladas. Então, o que que nós vamos pegar aqui? Água, você joga na panela, ó. E aí nós vamos estar cobrindo ele com água, tá? Então você coloca a água até cobrir o lagarto, ó. Agora nós vamos tampar a nossa panela. Tampou, pessoal. Quando ela começar a fazer o barulho, vamos jogar 40 minutos para ela ficar bem macia o cozimento, tá bom? Pessoal, meu lagarto já tá molinho, como que ele tá macio. Agora o que que nós vamos fazer? Pega no lugar aqui da carne. Nós vamos estar cortando o mais fininho que conseguir, tá? Ó. Aí você corta assim, ó. Ó, olha como ela desmancha, pessoal. E assim, ó, eu vou estar cortando todo ele. Cheiro, meu Deus. Já cortei, ó, ela vai ficar aqui um pouquinho reservado, esperando por quê? Na minha panela agora, pessoal, vou começar aqui, ó, ela já tá no fogo, tá? No fogão. E nós vamos estar ligando aqui o nosso fogo. Eu vou colocar ele em fogo médio, já baixei. Coloco um pouquinho de azeite. E vou deixar ela aqui esquentando por 1 minutinho. O azeite já tá quentinho? Vamos jogar aqui uma cebola em tiras. Meio pimentão também vermelho, ó, eu coloquei em tiras. Um pouquinho aqui do pimentão verde que tinha aqui na geladeira. Para não estragar, eu já vou estar utilizando aqui também. Dois tomates picadinhos. Um pouquinho de sal. E pimenta do reino. A gosto. Nós vamos estar mexendo tudo aqui. E dando uma refogadinha aqui nesses legumes, ó. Nosso refogado já tá pronto. Bom, pessoal, já tá lá, né, esfriando. Agora a gente vai pra outra parte. Qual é? Nós vamos pegar aqui, ó, um recipiente, que é essa vasilhinha. Nela eu vou estar colocando 1/3 de vinagre. Esse daqui, ele é o vinagre branco. Que a gente vai fazer aqui um molhinho, tá? Pra gente estar utilizando. Meia xícara de chá de azeite. Chimichurri. Pode ser a gosto. Vou usar aqui também um pouco de pimenta calabresa em flocos. E sal, eu vou estar colocando aqui uma pitadinha. Tô utilizando aqui, ó, cebolinha fresca. Então aqui eu tenho meia xícara de chá de cebolinha. Jogo aqui dentro e nós vamos estar mexendo, ó. Pego agora aqui esse pote, ó, que eu já lavei, tá limpinho. E vamos começar aqui colocando um pouco da nossa carne no fundo. Então, comece forrando todo ele. E aí, nós vamos estar pegando o nosso refogadinho. Então, eu pego aqui, ó, uma parte do refogado. Pego mais aqui, ó, jogo na lateral. E eu vou enfeitando assim a nossa carne com o refogado. Olha só. Nós temos aqui, ó, azeitonas. Jogo as azeitonas assim, ó, nas laterais. E aí, pessoal, eu vou fazendo isso até acabar tudo aqui. E mostro pra vocês já já como que ficou. Bora lá. Olha que bonito que ficou, ó. E agora a gente vai pegar o molhinho, pessoal, e jogar todo ele aqui em cima, ó, assim, ó. Olha isso, meu Deus. Vou dar uma apertadinha, ó, pra tá caindo, ó, pelas laterais, ó. Consegue ver que caiu? Olha que lindo, tá vendo? Eu vou deixar na geladeira por 2 horas, nesse tempo, para que esse molhinho venha soltar toda a nossa carne molhando, curtindo, para ela ficar mais gostosa, mais saborosa do que ela já é, tá bom? E olha isso daqui, pessoal. Eu deixei, ó, de um dia pro outro, ele curtiu. Vamos abrir aqui, ó. Cheiro bom. Pego aqui o meu pãozinho.
e vou cortá-lo. Coloco só um pouquinho, assim, ó. E vamos aqui, ó, com o garfinho. Olha isso daqui, que lindo, pessoal. Vamos jogar aqui, ó, encher o nosso pão de carne. Então, colocou aqui, aperta com o pão, aí soltou. E assim você vai enchendo o pão. Fecha aqui assim, ó, aperta aqui, vamos tudo lá dentro. Vamos pegar agora aqui uma facona, aí você corta. Olha que lindo. Cortei. Agora eu vou levar aqui e experimentar, dar uma dentada, abrir o bocão. Nossa senhora. Gente do céu, realmente espetacular esse sabor. Não tem como, gente. Ah, pode ser também com qualquer tipo de carne. O lagarto é legal, pessoal, porque dá pra você cortar ele em comprido. Mas se for uma carne também que dê pra você cortar, da mesma forma que eu fiz, vai ficar legal também, entendeu? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Façam, curte, compartilha. A todos os meus seguidores, um beijo grande no coração. Tchau, tchau. Beijinho, beijinho. Vassourinhas!